Francisco Júnior. Júnior, você que é morador do bairro Gabriela, eu estou vendo aqui a situação caótica, muitos buracos, e os moradores aqui estão fazendo essa manifestação, situação caótica, não é verdade, Júnior? É, com certeza. A situação que a gente vive hoje aqui na Gabriela é um bairro esquecido pelo poder público municipal. Então o que a gente pode ver aqui, na verdade, é a realidade do protesto dos moradores por causa da buraqueira que está grande aqui na Gabriela. Não só a rua principal, que é essa rua Paulo Freire aqui que vocês estão vendo, que é a rua principal, mas várias outras ruas do bairro Gabriela que ninguém suporta mais o tamanho da buraqueira que está acontecendo aqui. Então é lama quando está chovendo e quando não está chovendo a poeira que é muito grande. Então é um descaso do poder público municipal e a nossa reivindicação, que é a reivindicação dos moradores, justamente a melhoria nessa situação, a pavimentação da rua. Segundo as informações aqui de alguns moradores que já têm feito várias reivindicações, mas só que não deram atenção aos moradores. Essa manifestação que chegou a depredar Pozões é para chamar a atenção da reivindicação, não é verdade? Positivo. Primeiro foi tentado com os moradores, uma conversa diretamente com o prefeito. Foi tentado realmente por várias vezes na prefeitura, inclusive através de próprias manifestações dos próprios moradores aqui da área, mas sem resultado. Inclusive, em própria campanha política, tivemos a promessa de melhoria. Mas até o momento, não se tem melhoria alguma aqui nessa área. Então, o que a gente pode ver é que continua o sofrimento dos moradores. O que a gente quer é uma solução de imediato. Por isso, os moradores fizeram essa depredação aqui, motivo de protesto realmente, para que o poder público lembre de nós e melhore a nossa situação aqui. Muito obrigado. Ok.